Squad 1, um Assalto Vivo, outro Squad. Não sei se ele é 4 GB de RAM, eu peguei esse aqui por causa da bateria, mano. Dura 2 dias. Quanto de bateria? Quanto mAh? 5.000, mano. Ah, porra. Ah, mas a memória RAM dele é pouca, mano. É 3 GB, mano. Tá doido, não trava nada. Ah, mas não sei não. Eu vi o do. O do Plus, é 4? Pois é, mano. O processador dele é 1.8 GHz. O Snapdragon é 636. Ô, bora cair em terra aqui. Não, não, mano. Não, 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 Que tô perdendo tela. O Note. Note qual? Note, é esse trem que, onde fica a câmera frontal, o microfone, a. Aliás, o sensor. Qual que é o S7? É o G7, mano. Não, o Moto G ele é bom demais, já tá bom. Quase que isso. Bateria demais ali, minha bateria. Vamos ver quanto que vai estar o preço da nova lá. Nossa, mano, pra mim saiu caro, você bota fé. Esse Moto G7. É, lançamento, né, mano? Só que comparado, não é nem isso, é porque peguei parcelado, tudo duro, entendeu? Não, LX. Exato, os caras tá só conversa. Ah, você é louco, LX, mano, é o ladão lá, vai saber se não tá com problema. É mesmo, mano. E os caras vendem um G7, um lançamento desse, lançou no começo do ano aí. Só se que tiver com problema. Então, eu não, mano. Nem se os caras chegarem da loja e falarem assim, E não, os caras estiverem pegando, tá ligado? A vitrine, eu não quero. Mas iPhone é bom pra jogar fora do iPhone. Né? O iPhone é, mas pelo amor de Deus, o preço. Jesus, mano. Sim, mas, é mesmo uma moto. Nossa, mulherzinha, me deu uma surra ali de braço. Na mão. Ela tá com a mão e vou ir. Meu irmão tem uma Moto G, é bom, Moto G, o 7 lá. Essa mulher... Eu vou ver, mano, se o A9 tiver na faixa do mesmo preço, eu pego o A9. O A9? É. Bom, da Samsung, né? É. Ô, Sorinho, matou a mulher? Pronto. Nossa. Não rodava nada, mano. Rodava no Ultra, rodava PUBG no Ultra. Você é louco. PUBG. Oi? Joga PUBG também? Ah, eu parei, porque meu A9 quebrou. Mas eu tenho comprado o celular. Pau no cu. Vem matar eu, desgraçado. Tem capa 3 aqui, hein, galera? Gente. Ficou 800 conto pra arrumar o A9, mano. Fizendo um speed test do YouTube, speed test, você vê resolução, tudo no celular, sabe? Aham. Eu tô vendo, mano, se tiver na faixa do preço. Isso eu pego, né? Porque o Dragon dele é bom. É, Samsung já vale a pena, Samsung. Já passa só os intermediários, né? Os S4. Quando passa quando passa de intermediário pra. Capa 3 aqui, ó, galera. De linha, mano, já tava mais caro. Capa 3 aqui, ó, se alguém quiser. Ô galera, capa 3 aqui, ó, se alguém quiser aqui, ó. M8 de UMP. Eu tô de M10 e de. Ô, capa 3 aqui, ó, ninguém quer não? Acabei de pegar uma fama aqui.
Então toma 43 e X4. Capa 3 aqui, ó. Aqui, ó, atrás. Valeu. O jogo tava bugado. Esse dia o jogo tava bugado com o celular, não tava? Tava, mano. E... Galera, esse povo. Passando o planeta dos macacos aqui, mano. É, doido. Ah, 102 aqui, ó. Vou trocar essa M10 aqui pela M4. Tem que ter uma arma de perto, pelo menos. E tudo que já a WM faz serviço. Tem cara lá em pique, mano. Tem cara aqui em pique, mano. Bora vir aqui, ó. Tem dois caras aqui em pique. Mano,
Eu vou me tornar o próximo sniper do R. Duvido não, hein? Detonar o Pio. Eu não vi nada nele jogando de AWM. Sério? Eu fui assistindo um vídeo dele esse dia. E aí ele pegou e zangou com o cara, porque o cara falou que ele era noob, só porque ele não tinha skin, mano. Aí do nada, no final do vídeo, ele zangou e pegou e falou pra ele, pro cara assim que... Pois é, mano, é, e vai tomar no meio do seu cu. Eu sou o melhor, eu sou o piozinho, o melhor... A banca chegou? O cara, ele bancou, mano. Ele chamou o cara pro jeito e falou assim, o cara que aguentava 10 minutos na sala desligada. Era o Elmar, mas ela desligou. Que louco, cara. Rapaziada, vamos voltar pra ele. Também, né, mano? O cara joga. Quê? Joga. Aliás, eu sei, né? PC também, né? Ajudou? Quê? No PC até minha avó, filho, joga melhor que eu. É. Pra quê? Ah, ô, não tem nem comparação. Você pira que se nós se pegar um... Tô gravando aqui. Se fizer um pontinho bem no meio da tela aqui, no celular, com a canetinha, dá pra você poder jogar de sniper sem se preocupar com nada, vira a mira. É. Vira. Sem mirar, tá, vira. E na gravação não aparece. Porque não. A mira sempre é o meio da tela do celular, não importa pra onde você virar, a tela sempre vai ser um lugar só, entendeu? Aham. É verdade, boa ideia. Você bota fé, mano? Não, de YouTube. Tá com fraco isso aí, mano, porque os caras andam com panelinha, você bota fé. Eu falei isso aí, não falei certinho. O trem da mãozinha, da panela. Você já viu o vídeo da edição? Aí usa a mira como exemplo, né? A mira da mãozinha. Você viu outra foto de arma rápida? Você já viu o Edzão jogando? Não. É aqueles caras que faz live stream. Não. Eu sou Ourinho 3 ainda, mano. Oi? Eu sou Ourinho 3 ainda. Ah, não dá, né? Eu vi um cara lá em cima do morro lá, mano. Fui mirar ele, cadê o desgraçado? Sniper tem que ser camper, mano. Sniper, velho. Fica mostrando a cara fácil. Campeonato. Aí é igual o UFC, vai passar. Ô galera, vamos matar o último na panela. Ô, baixa o volume aí. Tem o X. Hã? Quem jogou aqui na sala que veio da sala da WM? É o quê? Quem é que jogou aqui na sala que veio que jogava só de AW? Não sei, mano, mas é... Eu joguei. Como é que é? A sala aqui? De AWM. Não, não tô vindo. Ô, é esse último carinha no soco. Carinha? É, o último carinha, só no soco, tá vendo? É mesmo, bota. Mas igual a última vez, viado. Até é, circuito. Ah, nós quatro juntos no carinha e circuito é ele. Ontem, mano, tinha só um carinha, eu falei, ah, vou pegar ele no soco. Os caras não acreditaram, mano. Nossa, achei o carinha. O carinha tava de... Acho que tava XM8. Aí tirando em mim, nossa, aí pulando pra cima dele. Deu um soltão na cabeça. Puxa, já tá da puta. Nossa, que nem os caras do YouTube, mano. Matando os caras aí no soco. Os caras já ficam bravos. Nossa, eu creio que isso aí é comigo.
mais, mano. É. Achou o cara? De youtuber, assim, de youtuber. De ah, TikTok. Você sabe qual é o nome do youtuber que faz isso? Oi. Oi. Santinho. Ganhamos, viu? Oi. Os youtuber de Free Fire, você sabe qual é o nome? Ali. Não. Tem o Piozinho, tem o Partizão. É, o Quatro. Só o Gato. É o Gato. Play Hard. Entra ali? Tá jogando demais, tá louco. Tô esperando a reset ali, mas o... Aí deixa quantos minutos depois que mexe o play? É, desgraçado. Ah, lá, o cara foi eliminado, mano. Acha, é lindo, caralho. Vamos sozinho. Você coloca o... Vocês adicionam aí pra nós jogar de novo, né? Não coloquei cebola, não tem nada. Não, foi. Eu tô fazendo isso, né? Jogar outra. Ah, carne de verdura?